E estamos de volta com mais Front Mission First, galera. No vídeo passado nós salvamos o irmão da May e nesse episódio a gente vai provavelmente fazer um ataque a uma base, né? Vambora. Military Ward. Então esse é o nosso desertor. Eu vou escoltá-lo para a base. Não, você não vai levar Yerin embora. O quê? Você conhece esse cara? Ele é meu irmão, o que significa que vai ter que passar por mim primeiro. Deixe eles em paz, coronel. Eu não vou ver outra família ser despedaçada. Você vai ter que passar por cima de mim também. Deixe ele conosco. Os corvos vão vigiá-lo. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Mas deixe-me deixar algo claro. Se ele tentar fugir, eu vou atirar nele. Agora peguem seu equipamento e vão direto para a Fortaleza Morgan. Ok, pessoal, vamos embora. Você também, Yerin. Ok. Sim, senhora, obrigado. Ei, por que você ficou vermelho? Yerin se juntou ao seu esquadrão. Ah, o que eu fiz para merecer essa equipe? E ó, telefone. Esse é Olson. Ah, é você. Eu ouvi que você tem um dos meus no seu pequeno grupo. Sim, mas não precisa se preocupar. Vou vigiá-lo. Enquanto eu tiver a sua segurança... do seu pedaço de materiais... Como eles estão indo? Eles estão se dando muito bem. Você já viu você mesmo... Você não deveria ir? Você vai ficar ocupado logo, logo. Então parece que você ouviu de mim de novo, né? Tenho certeza que eu irei. Quer dizer, vai ouvir sobre ele, né? Quem é esse maluco no telefone? E me parece que... O Yerin... Se juntou a nós. Vamos ver aqui. O mecha dele é bem magrinho. Eu não vou nem levar ele na missão, sendo muito sincero. Eu não vou nem levar ele, na moral. Tô sem dinheiro também. Ah, na verdade eu tenho uma grana. Pera aí. Vamos lá. Weapons. Vamos colocar nele umas metralhadoras aqui. Cemitério. Ih, tá muito pesada, mano. Não dá não, ó. Não tem como não, olha. Não tem como colocar arma nele, não. Tá bom. Vamos lá. Não vou nem levar ele na missão. Qual o significado disso? Eu disse que eu não precisava da sua ajuda, Driscoll. Eu não estou fazendo isso por você, Kirkland. Estou usando essa instalação para conseguir informações de combate desses novos Wanzers e seus pilotos. Tenho certeza que você não fará objeções. Driscoll, isso não é maneira de falar com o superior. Você, é claro, está ciente de que membros do Instituto não estão vinculados a uma cadeia de comando. Eu posso me adereçar a você da maneira que eu quiser. E eu estava sendo educado. Obrigado pela sua cooperação, coronel. Tenha um bom dia. Quem construiu esse troço aqui? Wanzers não podem vencer contra isso. Wanzers são as únicas coisas que podem. As armas de grosso calibre da fortaleza não foram designadas para alvos do nosso tamanho. Nossas ordens são claras. Nosso objetivo primário é destruir as três armas principais da fortaleza. As armas principais não vão conseguir nos rastrear se chegarmos perto. Ok. Vamos lá. Latrell. Primrose, você.
Vem você, vem você. Eu não sei se eu vou estar trazendo o Witness nesse episódio aqui. Acho que eu vou estar trazendo, vai, pra ele ganhar uma skill. Vem o Paul. Deixa eu ver aqui. Eu não vou trazer o irmão da Mei, nem ferrando. Eu vou trazer a party normal, galera. Vamos lá, Mei. E vou trazer o Trojan, que é o nosso suporte. Vamos lá, os principais, vai. O resto aqui eu não vou estar trazendo nessa missão, não. Eu até gostaria de trazer os novos, mas não vou, não. Reforço. Beleza, os caras já começam rushando na gente. Dá pra tirar o canhão de baixo aqui? Não, não dá não. Eu vou realmente ter que escalar. Eu vou ter que subir pra atirar nos canhões ali. Ok. Vamos dividir o grupo aqui certinho, vamos lá. Vamos ver o que eu faço aqui. Eu só tenho um suporte, né, que é o Hans. Vamos vir pra cá. Vamos a Shaft no Witness. No não erra, por favor, Hans. Ah, mano, o cara errou a parada de suporte. O cara é um idiota. Aí é complicado, né? Tá, aqui o combate vai ser mais pesado, porque os caras vão vir com tudo pra cima da gente. Então é bom vir com os caras pra cá logo. Então vambora. A gente vai usar esses caras pra escalar, né? Aqui na frente não vai ter como ficar enrolando. A gente vai ter que subir. Olha o tanto que o Paul consegue andar, mano, com o upgrade que eu dei nele. Esses robôs não tem míssil, né? São só atacantes, eles. Esses aqui tem. Vem pra cá. Vou meter míssil nesses caras aqui. Uma hora vai morrer. Caramba. Caramba, a placa do bicho é dura, hein? Vem pra cá. Eu não quero tomar tiro, mano. Na moral. Eu vou ficar esperando esses caras chegarem aqui. Vamos ficar aqui esperando. Vamos se mover pra cá. Eu vou usar a defesa na Mei, que ela tá na frente aqui. Eu acho que eu vou errar de novo, mano. Beleza, acertei. Maravilha. Aqui eu vou fazer uma mistura de ataques, no qual eu vou usar o suporte da gente. Pra tentar acertar o inimigo sem sofrer nenhum dano. Míssel na cara. Nossa, cara, errou. Como é que erra essas coisas, na moral? Vai, não acerta aqui, não? Aqui acerta, vamos lá. Boa, foi. O pô de nível, a Natalie. O Lloyd. Não é muito bom ficar. Vou ficar aqui onde tem as árvores pra ter defesa. Será que consigo destruir o braço desse cara? Vou mirar na cara. Beleza, quase morreu. Esse inimigo anda até onde? Anda até aqui. Tá, eu não quero que o Pee-wee morra, então vem pra cá.
Parece que as armas não acertam a gente por enquanto, né? Eu vou atirar de volta, mano. Não tô nem aí. Toma, perdeu a perna. Eita. Ok. Você vai tomar de volta tudo isso aí que você atirou em mim. Eu vou bater nesse cara aqui. Vamos lá. Tem uma coisa que tá ficando mais fraca. É, são os nossos Wanzers. É, porradeiros. Eles estão ficando bem fracos. Eu vou atacar o de trás. Porque ele tem menos vida. Caraca, um míssel só, mano. Um míssel só foi suficiente. Beleza. Vamos lá, atacar o de trás com mais míssel. Nossa. Perfeito. Perfeito, galera. Perfect. Beleza, o missile dele está quase morrendo. Tem muita vida, hein, esse inimigo aí. Não gostei, não. Tem muito HP. Eu vou bater nele. Eu não vou usar nenhuma granada, nem nada. Droga, devia ter usado alguma coisa. É sempre assim, mano. Vou bater com o kit. Ah, morreu. Boa. Essa metralhadora é boa, cemitério. Ela é bem legal. Vamos lá, Piuí. Capaz da gente começar a tomar dano aqui. Acho que já é bom rushar, né? Aquele canhão ali parece que vai atirar na gente. É bom a gente rushar. Ó, eu sabia, mano. Filho da mãe, eu sabia. Aquela turret ali vai começar a dar dano na gente. Tem que destruir ela, não dá pra ficar... Não dá pra ficar... Não dá pra ficar abaixo dela, não. Quase, hein, Paul? Ok, vamos lá. Destruir a turret. Não dá pra deixar ela viva, não. Aê, pronto, acabou. Não dá pra deixar essa torrezinha ficar dando pipocada na gente, não. Mata logo. Vem pra cá. Pra cá. Metralha. Nossa. Não levou o braço, né? Que era o mais importante. Eu não vou mais gastar míssel aqui, não, galera. Eu vou segurar os mísseis que a gente tem. Tirão de 12. Droga. Que droga, mano. Vou ter que usar o míssel aqui, cara. Por causa do personagem. Vem o Piuí pro meio aqui. Olha.
Vamos vir pra cá pro mato. Fazer o seguinte. Se curar. Deixa esse cara ali cercado. Não sei o que ele vai fazer, mas... Olha o canhão, cara. O canhãozão arrancou minha perna. Caramba. Eu não tinha ideia que ele me acertava naquela direção ali. Beleza, o cara realmente atacou a gente, o missile deles. Ousado esse. Vamos recuar pra cá. A gente vai recuperar a perna ali no JJ. Recua. Recua pra cá. Uai. Ei. Vamos continuar parado aqui, vai. Ah, ele tem uma bazuca, né? A Banish na cara. 99, é um bom dano. Tenho que admitir. Vem pra cá, Natalie. Míssel. Ah, mano, tá de sacanagem. Não podia dar miss, não, cara. Tinha que ter acertado. Aê, pronto. Menos... Olha! Duelo. Speed. Speed é melhor, né? Olha, dá pra pegar... Não, pera aí. Dá pra pegar dois. Eu ganhei dois talentos com... Com o kit numa luta só. Numa kill. Aí sim, hein? Vem pra cá, Mei. Ela trabalha de Mei. Vai lá, Mei. Pronto, acabou. Destruímos quem tinha que ser destruído. Paul, usa item aqui pra reparar seu braço, as merda aqui. É o seguinte, tem... Olha aqui, tem inimigo aqui. Eu vou avançar pra cá. Nossa, não tem como avançar. Eu tô sem cura com esse personagem aqui, né? Será que o canhão vai me acertar ali, mano? Tomara que não. Vamos proteger o personagem aqui. Vamos ter que avançar pra cá, não tem escolha. A gente vai ter que destruir o canhãozinho ali. Ok, não tem ninguém no range de nenhum canhão. Ótimo. Atira, vai. Nossa! O Piuí não aguenta, não. Esse nível de dificuldade com os inimigos já... É demais pro Piuí, mano. Ele não tanca, não. Ah, minha perna voltou. Droga. O dano do JJ já tá fraco. Desses Wanzers que tem... Arma corpo a corpo já não tá dando conta, não. Ai, míssel. Tudo que não podia acontecer, né? Vamos lá. Hot dog ou cemitério, vai. Perfeito. A gente agora com speed vale muito mais a pena utilizar armas. Como é que se diz? Metralhadoras. O foda é agora. Nossa, o Piuí vai morrer. A gente não pode deixar o Piuí morrer, galera. Se deixar o Piuí morrer, fodeu. Vem pra cá. Ih, rapaz, não consigo acertar esse cara. Eu consigo acertar aqui. Vamos lá, Banish. Na fuça. Não erra. Boa. Agora é o seguinte, vem pra cá pra frente.
Pronto, protege o Piuí. O Piuí não pode morrer, mano. Switch. Boa, braço e perna. Já era. Lá se foi o braço e a perna do maluco ali. Ok, longe dos canhões. Ih! No, maluco vai matar o Paul. O Paul vai morrer. Atira. Na fuça dele. Switch. Toma. Ótimo. Ainda bem que eu troquei para duas armas. Nenhum deles sobreviveu. Talvez tenha sido muito cedo para usá-los em combate. Temos mais do que material suficiente. Caramba. O cara sacrificou o soldadinho dele. Agora é aquele momento em que a gente vai curar o nosso soldado, né? Mas vamos atacar aqui a fortaleza do canhão aqui. Que a gente tem que destruir esse inimigo aqui. Vou guardar uns reparos aqui. Talvez eu deva vir pra cá. Deixa eu pensar aqui. Olha isso. Tem dois alvos aqui. Vamos vir pra cá. Nossa, tem dois canhões aqui na minha frente. Tem um ali. Eu vou destruir esse aqui porque é um problema maior. Boa, tá do lado. O grandão não vou conseguir destruir com o dano que eu tenho agora. Vamos vir aqui. A gente pode até atrair a atenção dele. Boa. Piuí tá do lado do cara. A Natalie. Vamos mover o Piuí pra cá? Putz, o Piuí vai morrer, né? Se esse canhão virar no Piuí, ele mata o Piuí. Não tem o que fazer. Tá, vem pra cá pra frente, Piuí. Agora a gente tá naquele dilema lá. Eu vou subir aqui com o JJ e o Kit. Eu vou destruir o inimigo ali. Beleza, sobe. Defende o máximo que a gente puder. Nossa, 82 na perna. Caramba. Deixa eu pensar aqui. Vamos dar resupply aqui. Pronto, quebrei. Ali daquele lado ali, onde tá o Kit e o cara, não tem como fazer mais o que eu queria fazer. Então eu vou curar aqui as partes do corpo do meu Wanzer. E já vou me posicionar pra... Acho que eu vou vir por esse lado aqui. Olha que tem um canhão bem ali, ó. Vamos subir aqui. O Paul tá morrendo, coitado. Vamos usar item aqui nele. Vem você pra cá. Eu acho que eu vou vir pra cá. Vamos vir pra cá com todo mundo aqui. Pra aqui pra cima é um perigoso, cara. Tem missile aqui, tem... Acho que eu vou descer. Vou descer, vou ficar esperando o inimigo chegar aqui. E vou dar resupply nos mísseis dos aliados ali. Beleza. Tamo... Ih, atirou na gente.
Filho da mãe, hein? Vamos usar um item para reparar aqui nossa perna. Agora eu tô naquele... Eu vou vir pra cá pra cima. Ah, dá pra atacar. Ótimo. Beleza, 37 de vida. Eu vou arriscar o tiro, mesmo sabendo que eu vou errar. Errei, mas valeu a pena arriscar porque... O cara podia ter morrido se eu tivesse acertado. A torre inimiga teria sido destruída ali. Tá, eu vou ter que usar míssil aqui, não adianta. Beleza, menos uma torre. Tem outra pra cá? Não tem. Essa foi a última torre pequena, agora só tem a grande. Tá, Piuí! Recua pra cá. Se você ficar aí, você vai morrer, Piuí. Vou vir pra cá com o Ryuji, que ele consegue acertar a torre de lá de cima com a bazuca, né? Agora é aquela questão, né? Vamos ficar aqui. Na real, vamos dar resupply, né? Eu tinha me esquecido. E vamos ficar aqui com esse cara aqui. Aê! Ele veio certinho pra nossa arapuca. Ele veio pro nosso lado, esse cara, mano. Esse cara vai apanhar. Você vai tomar uma surra, irmão. Cara, eu acho que eu vou só meter míssil nesse canhão aqui agora. Mas primeiro... Vamos subir. Atacar não tem como agora, mas vai ter no próximo turno. Aqui eu já dei resupply. Vamos meter tiro nesse cara aqui. Já dá até pra atirar lá em cima, mano. Vamos vir pra cá. O Frederick tá full HP, não tá? Então não tem problema. Vamos usar uma cura aqui na perna. É sempre na perna que os caras atiram, né? É estranho. Eu vou vir aqui. Nosso canhão tá bem ali, ó. Eu tô com medo de morrer, cara. Mas vale a pena, hein? Vale a pena dar uns tiros de míssil no objetivo ali. Até pra gente poder subir e matar o canhão no próximo turno, vale a pena. Não tem como usar nenhum item importante aqui. Vamos só ficar atrás do cara aqui. O Piuí, eu não sei se eu vou pra cá. É arriscado, mas vamos lá. Vou destruir o canhão, acho que eu consigo. Vamos lá. Aê... Ah, mano. Droga, mano. Eu não devia ter movido o Piuí pra perto. Ah, Piuí. Maldito, mano. O cara mirou no Piuí, cara.
O cara matou logo que ele não podia matar. Filho da mãe, cara. Vamos atirar no canhão. Uma hora ele morre lá. 130 e pouco. Uai, não deu pra atirar. Que merda, cara. Não dá pra atirar nele dali de cima. Ok. O cara acordou do stun e me bateu. Beleza. Vamos lá, cachorro quente. Já era um braço. Já era um braço, maluco. Aqui a gente come hot dog. Ali em cima eu não vou, porque o chefão vai me tacar míssil. O Piuí morreu. Não vou mais conseguir recuperar o que eu perdi. Vamos vir aqui. Não tem nem como usar flash nem ácido aqui. Dependendo do quão errado der a missão, o personagem suporte, ele pode não ajudar. Por exemplo, a gente perdeu o Piuí. Ele é um melhor suporte do que o personagem com item de suporte. Nossa, quase. Quase levei o missile embora. Eu acho que eu vou ter que destruir tudo aqui, né? Eu acho que eu vou ter que destruir tudo. Eu não vou conseguir apenas chegar lá no... no final ali sem... sem destruir as torres. Eu vou ter que destruir não só as grandonas, como as pequenininhas. Coronel, nossas armas principais foram destruídas. Impossível? O que esse esquadrão de Wanzer está fazendo? É, maluco. Nós somos a elite. Não, filha da puta. Vai pra cá, não. Pra cá, pra cima. Hot dog. Ah, mano. Não! Como é que eu errei um tiro de hot dog desse? Pra cá, pra cima, dá pra dar tiro de bazuca? Dá. Banish. Você está banido! Toma! Eu não vou subir. Vou vir cá pro lado. Vou usar uma cura aqui no nossa, na nossa perninha. Deixa ele atacar a gente. Isso não acabou ainda. Não enquanto eu viver. Nossa, não dá nem dano, coitado. O velho tá... o velho tá morrendo. Vamos lá. Dois tirão de... Ih! Ah, pensei que fosse acertar com a Ibis. Beleza, eu vou destruir o braço da bazuca. Ok, defendeu, né, cuzão? O cara tem escudo, mano. Safado. Vem pra cá... cemitério. Nossa, switch. Cachorro quente. Boa, um braço já foi. Nossa, ele errou o míssil. Filho da mãe, cara. Pensei que ele fosse acertar o míssil na minha fuça. Pensei que eu fosse morrer aqui. Cura. Pra cá.
Ó, o cara não passa. Ih, maluco. Beleza, o Paul não passa por ali. Como que eu não consigo acertar essa parede? Agora dá. Toma. Vai lá, Trojan. Será que vai? Vai lá, Trojan. Aê. Nunca duvidei desse robozinho, hein? Eu deixei os suportes bem mais fraquinhos pra gente não ter que gastar muita grana. E eu acho que eu vou estar buildando eles melhor. Nossa! Mísselzão na cara que a neta ali tomou. Acabou. Destruímos o comandante e tomamos a base. Estou impressionado pelo nosso sucesso. Eu espero que tenha valido a pena. Vamos acertar forte monos na próxima vez. Espero que isso acabe com a guerra. Caramba, a missão deu 20 mil, cara. E o PUI custa 400 para reparar. É, vale a pena. Bom, eu não vou para Forte Monos agora, galera. Eu vou fazer no próximo vídeo, beleza? Obrigado por terem assistido. E a gente se vê no próximo episódio. Deixa eu vir aqui na base. Ver se dá para dar upgrade nos Wanzers, porque a gente ganhou muito dinheiro, né? Vamos lá. Latrell, Weapons, Anaconda, Banish. São as mesmas armas. Vamos ver as partes. É, não mudou nada não. Por enquanto não teve upgrade de peça, tá? Mas a gente vai estar... A gente vai estar se vendo no próximo vídeo, onde eu vou estar melhorando os nossos suportes, pra eles poderem pelo menos causar um dano nos inimigos e invadir Forte Monos, beleza? Fui!